A Polícia Civil do Piauí cumpriu nesta quinta-feira um mandado de prisão e outro de internação contra assaltantes e motocicleta. Internação porque ele tá doente, é? O ladrão? É? Vamos ao vivo falar com o repórter Chico Filho, que traz as informações. Esse que vai ser internado, ele não tem nada de doido não, é menor, né? O safado desse, que chama, não chama nem preso não. Chama é internado, um vagabundo desse aí. Caneco de galinha, que merecia até ela na grade, torando brita. Mas a lei brasileira passa a mão. É menor, né, Chico, esse desgraçado que vai ser internado? Fala aí. Cadê a voz de Chico? Ah, chegou. De acordo com a lei brasileira, o que acontece com um menor de idade que comete um ato infracional análogo a uma ação criminosa, ao ser então capturado pela polícia, ele deve ser internado. Essa é a maneira que o Brasil acaba, mas, então, eu fico uma forma, sim, me pergunta... ou não, de punir quem não respeita as leis de convivência e sociedade. Pois bem, o pessoal aqui do Departamento de Repressão aos Crimes de Roubos e Furtos de Veículos vem fazendo um trabalho imenso, tirando de circulação pessoas que acabam praticando esse tipo de ação, de roubo e furto de veículos. Assim também como recuperando vários veículos que foram tomados de assalto, roubados e furtados. A gente acompanha agora, inclusive, imagens de uma ação criminosa que aconteceu no bairro Pissarreira, na região leste da capital teresina. O relógio marcava pouco mais de 8 horas da noite do dia 15 de abril deste ano, quando dois indivíduos esperam o momento certo na esquina. Um casal aparece em uma motocicleta, de repente, usando uma arma de fogo, a dupla toma a motocicleta de assalto. Só que o departamento agora... Foi o que o departamento fez. Após todo um trabalho de investigação, a polícia chegou à conclusão que esses dois que aparecem nessas imagens se tratam então de um maior de idade e um adolescente. E através das determinações da justiça, o delegado Marcelo Dias, que é o diretor aqui do Departamento de Repressão de... A equipe aqui fez um trabalho e conseguiu capturar esses dois, prendendo o maior de idade e fazendo a apreensão do adolescente. E a gente traz as informações com o delegado Marcelo agora. Delegado, é dessa forma que eu narrei para o telespectador? Boa tarde. Boa tarde, é exatamente isso. Estamos aguardando aqui voltar o áudio do Chico. Houve um pequeno problema aí no cano de transmissão, já liberado. Separado. Aí, né, e diante disso, a gente solicita fazer a representação da internação do menor. No caso, a gente fez a representação pela prisão preventiva do maior e a internação do menor. Agora, delegado, é importante a gente dizer também para o pessoal que está acompanhando a gente em casa que o departamento ele vem fazendo esse trabalho já há algum tempo e já tem um número até elevado de pessoas que foram tiradas de circulação e a recuperação de veículos roubados e furtados. É, exatamente. Com essas prisões de hoje e apreensão do menor, nós já estamos com cerca de 185 pessoas presas e apreendidas, em torno de 30 menores apreendidos, tirados de circulação por envolvimento nesses atos infracionais análogos a roubo e furto de veículos. É um número bem substancial, haja vista que no ano passado a gente não fazia isso. A gente passava as investigações diretamente para a delegacia do menor infrator. Hoje em dia, para otimizar o serviço da polícia e ajudar a tirar de circulação logo, diminuir esses, digamos, esses roubos, né, que assolam a população, a gente está fazendo diretamente, fazemos a representação diretamente à vara da infância, o que a gente vem tendo bastante sucesso. Delegado, se a gente fizer aqui, no caso, se a gente passar uma informação relacionada a essas prisões e apreensões em 24 horas, de ontem para hoje, qual o número que se chega, então? Somente prisões nossas, aqui do DRFV, já foram 4. Foram 2 menores e 2 maiores. Ontem mesmo foi preso uma pessoa que já tinha 2 mandados de prisão preventiva em aberto por ter roubado motocicletas, 2 motocicletas na Taboca do Pau Ferrado. E hoje foram esses dois, né, um maior e um menor, pelo roubo
né, subtração de uma motocicleta lá na Pissarreira. E ontem, antes de ontem, também teve de outro menor também envolvido já em outro roubo de veículo. A gente vê, delegado, então, é um... Tivemos aí um problema na transmissão. Sem dúvida, trabalho técnico, não ficamos somente nisso, vamos atrás de várias imagens, de testemunhas, de auto-reconhecimento das vítimas, né? Dependendo das situações, nós solicitamos autorização judicial de extração de celulares. Então, tem várias maneiras, né, de investigação, de aprimorar. Por isso que a gente tem conseguido bastante esse sucesso de bastante prisões. Ok, então isso... Chico, a gente está pedindo para você ficar um pouquinho parado, bote o retorno. Sistema prisional e o outro para o departamento onde recebe a internação de menores infratores. Exatamente. Nós estamos terminando os procedimentos, fazendo os interrogatórios de cada um. Né? Ao final, serão entregues o maior na central de flagrantes e o menor lá no departamento do menor. E no final do inquérito, o maior será indiciado por roubo qualificado e corrupção de menores. E o menor, né, no caso, responderá pelo ato infracional análogo. Que é muito... tivemos aí esse pequeno... O portal de notícias a10mais.com. E também, é claro, acompanhe através da programação jornalística da TV Antena 10. Voltamos aos estúdios do Balanço Geral, meio-dia, com você, Beto Rego. Ok, Chico, muito obrigado. Nosso repórter que tem um bumbum no queixo. Obrigado a você, Chico, pelas informações. Ô Chico, é uma safadeza muito grande, viu? O cara desse menor, infrator, protegido pela lei brasileira, ele vai ser internado. Internado no meu tempo, internava era doido, né? Que tinha algum problema. Mas não, isso aí é muito um safado, um vagabundo desse. Daqui a pouco tá solto, porque não tem uma penalização efetiva para... É forte, né? Pense menor. Podia pelo menos chegar na prisão lá e largar um ataca nele, de cipó de boiaçada ou cacete de aroeira, pra ele aprender. Não apanhou do pai, não apanhou da mãe. Vai levar a palmatória. Tinha que voltar o tempo da palmatória. Bater a mão dele até inchar. Que não desse condição dele pegar um copo pra beber água. E se voltasse, sentava um jucá. Né? Botava... uma pena. Não pode prender. Não pode matar. Tem que internar. Internar de quê? Eu não entendo esse negócio, não. Tem que penalizar o menor. Porque ele é uma arma hoje do crime. Utilizam o menor pra poder tirar da reta e jogar tudo pro bichinho. Não, foi o menor. Quem matou? Foi o menor. Quem roubou? Foi o menor. Porque com o menor ali é, né? E, quer dizer, há um favorecimento ao crime. E há um favorecimento à ação do menor, do banditismo do menor. Porque com ele é fraquinho o negócio. É choque de lanterna. A justiça, as leis pra cima dele, choque de lanterna. E não dá em nada. Favorecimento ao crime. Total. Isso é coisa de um país que realmente tá num atraso muito grande, viu? Um atraso em ler um país desse. Esse país era pra ser um dos países mais ricos do mundo. Olha, nós temos tudo aqui, nós podemos plantar. Tudo que planta aqui dá certo e não sei o quê. Mas não tem, eu não sei. Como é que um país desse tão rico, para que os Estados Unidos, tu já viu como aquilo ali. Lá, se eles plantarem um capim nasce morto já, praticamente. Né? Aqui não, tudo tem tudo. Tudo que você planta aqui no Brasil dá um país maravilhoso. Mas o rico é os Estados Unidos e a China, outro país, né? Quer dizer, os caras sabem fazer dinheiro. Aqui não, o cara sabe é roubar dinheiro aqui no Brasil. Os caras tomam o dinheiro e não evolui o país. É um país que tinha tudo para ser maravilhoso, mas tá aí, ó, afundado no crime. Os jovens que deveriam estar na escola, deveriam estar fazendo curso técnico, não, tá aí, ó, né? Tá aí, ó, no submundo do crime, sendo arma, bucha de canhão para criminosos. Todos os dois são vagabundos do mesmo nível, tanto esse aí que puxou o menor, como o menor também é sem vergonha. E esse menor aí será um chefão do crime quando ele alcançar 18 anos. Isso é, se ele alcançar 18 anos, se um colega dele não meter a bala nele antes dele colocar 18 velinhas no bolo, né? É verdade, isso é verdade. Aqui é televisão verdade, aqui não é fuxico não, não é historinha não, aqui não é novela não, aí é vida real aí, ó. Levando a moto aí, ó. Isso aí é realidade, viu, doutor? Você que tá em Brasília, que não tem coragem de mudar essa lei,
Você é covarde. A maioria desses caras são covarde. Covarde. Não tem coragem de mudar o Brasil. E o Brasil tá aí, afundado no crime. Meu Deus do céu. Nem que alguém vai tomar vergonha e tentar mudar esse país, essa realidade desses jovens. É triste um negócio desse. E você aí com a mão no queixo, só olhando, né? Como é que tá a situação do nosso país. É triste, mas é a realidade.